Eu vi um conterrâneo da linda Bahia discutindo com um moço de Minas Gerais. Então quando o baiano dizia oxente, o mineiro respondia sim senhor uai. Eu vi um conterrâneo da linda Bahia discutindo com um moço de Minas Gerais. Então quando o baiano dizia oxente, o mineiro respondia sim senhor uai. Disse o mineiro, eu só gosto do catira. E disse o baiano, eu gosto do xenhenhen. Então quando o baiano disse, vou comer um coco, o mineiro disse, uai, eu vou comer um trem. Quem me ensinou a dizer uai foi minha mãe. Quem me ensinou a dizer oxente foi meu pai. Uai, seu mané, o que é oxente? Oxente que ela é mente, o que é uai? Eu vi um conterrâneo da linda Bahia discutindo com um moço de Minas Gerais. Então quando o baiano dizia oxente, o mineiro respondia sim senhor uai. Eu vi um conterrâneo da linda Bahia discutindo com um moço de Minas Gerais. Então quando o baiano dizia oxente, o mineiro respondia sim senhor uai. Pra o mineiro saber o que é oxente, ele foi na Bahia com meu vatapá. Levou o catira, misturou com xenhenhen, ralou o coco no trem e mandou peneirar. E o baiano foi perguntar à mineira se uai-uai é coisa de comer. Ela virou um trem e assim falou: espera aí que eu já vou mostrar uai pra você. O mineiro, eu só gosto do catira. E disse o baiano, eu gosto do xenhenhen. Então quando o baiano disse, vou comer um coco, o mineiro disse, uai, eu vou comer um trem. Quem me ensinou a dizer uai foi minha mãe. Quem me ensinou a dizer oxente foi meu pai. Uai, seu mané, o que é oxente? Oxente que ela é mente, o que é uai? Eu vi um conterrâneo da linda Bahia discutindo com um moço de Minas Gerais. Então, quando o baiano dizia oxente, o mineiro respondia sim senhor uai. Eu vi um conterrâneo da linda Bahia discutindo com um moço de Minas Gerais. Então quando o baiano dizia oxente, o mineiro respondia sim senhor uai.